Após investigações, a polícia prendeu Wesley Barreira Trindade, apontado de ser o autor de executar Sidney dos Santos Quixaba no início do mês de maio, no bairro Bacaba. Essa foi mais uma investigação bem sucedida da DHPP de Balsas. Coletamos as informações logo após o crime, sempre de maneira discreta, sem alarde. Ouvimos as testemunhas, os moradores do entorno, coletamos imagens de câmera de segurança. E a partir do momento em que tínhamos segurança da autoria do fato criminoso, né, e da materialidade comprovada, representamos pela prisão desse indivíduo, o que foi deferido pelo juízo, e mesmo assim só foi cumprido pela Polícia Civil na data de hoje, no momento mais oportuno, em que a equipe de policial civil, após campanas realizadas no entorno, constatou a presença do suspeito no local e logramos êxito em capturá-lo, trazê-lo. Nesse primeiro momento, ainda é uma prisão de investigação, né? Se trata de uma prisão temporária, com prazo de 30 dias, com a possibilidade de prorrogação. Então, as investigações elas ainda permanecem nesse primeiro momento, mas serão aí concluídas nos próximos dias. Ele será interrogado e acreditamos que mais um caso, graças ao trabalho bem feito e competente da Polícia Civil, foi resolvido. Sidney caminhava por este local quando foi abordado por um homem de moto que pediu que ele se ajoelhasse e efetuou 5 disparos contra ele. Ele ainda foi socorrido, levado ao Hospital Balsas Urgente, mas morreu horas depois. Apesar de uma pessoa já ter sido presa, a polícia ainda trabalha para descobrir a motivação do crime. A motivação ainda está um pouco em aberto, depende também da cooperação do indivíduo consigo próprio, inclusive. Ele precisa esclarecer o motivo pelo qual matou, já que está muito claro que foi ele. Temos imagens de câmeras de segurança constatando ali a presença dele, né? Se trata de um indivíduo com vínculos com o crime organizado, então acreditamos a princípio que essa morte pode ter alguma coisa a ver com um acerto de contas do crime organizado. Sidney tinha antecedentes criminais, assim como o suspeito preso Wesley Barreira. A vítima desse crime de homicídio já teve entrada no sistema prisional. Acreditamos, inclusive, que vítima e autor tiveram contato dentro do sistema prisional, haja vista que estiveram presos durante o mesmo período, na UPR de Balsas. E daí, talvez, venha a motivação do crime, algum desentendimento dentro da própria organização criminosa a que ambos pertenciam. No cumprimento da decisão judicial, os policiais encontraram drogas, uma arma de fogo e munições. Com isso, Hernandes Moura Barreira, tio de Wesley, foi preso em flagrante e os dois já foram encaminhados à unidade prisional de Balsas. Durante o cumprimento desse mandado, entramos na casa do indivíduo com autorização judicial e no local foram encontradas drogas, armas, munições e que de propriedade atribuída ao tio do alvo. Esse tio, ele admitiu ali a propriedade daquele material e por isso recebeu a voz de prisão pelos crimes de tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo.